fazer direitinho. Quem que é o primeiro felizardo? Vamos mandar aquele abraço. Aí, meu parceiro, vai receber aquele abraço e juntamente com o seu certificado, participou do projeto Basquiat. Agora é só começar a pintar. Pode colar com o Carlos, pode colar com todo mundo. Primeiramente, vamos chamar Sara Isabela Leal. Palma, gente, dá barulho aí, ó, galera. Aê, Sara. Aê, Sara. Vamos dando a continuação, é mais ou menos a minha improvisação. É desse jeito que eu dou os parabéns. Aí, Elton, Elton Luiz, chega com nós. Chega, chega, meu camarada. Representa muito, chegou cedo. Aí, meu camarada, a hora é agora. Eu jogo capoeira e faço rap na escola. Grafite é na parede, educação é arte. Educação é arte. Chega com nós, Denis. Denis Alexandre. Faz barulho pro Denis, vem receber. Ô, Anata, meu Deus, chega aí, pô. Entrega aqui. Camila Rocha, vem entregar o certificado da Camila, por favor. Faça um barulho pra Camilinha aí, galera. Aí, eu peço, é uma honra, a Luana tá vai entregar. Tem que mandar o frio. Mulheres no poder. Isso aí, palmas pra elas, palmas pra Camilinha, gente. Mais um braço forte aí na linha. Cultura hip hop original, diretamente do Rio.